agora tá na roda gigante, eu, Laura e Théo. Né, Théo? Na verdade não tem ninguém aqui, então a gente tá no ar, ó, ali tá o mar. Então pode até tirar a máscara aqui que não tem problema. Só tem a gente nesse parque. Por isso que eu falei que eu gosto daqui, porque tem esse parque de diversões que é bem tranquilo, é bem vazio, tem a praia. Ó, ali tá o mar. Então essa casa é muito bem localizada, essa casa que a gente tá transformando em Airbnb. Foi bom a gente vir pra cá e dar essa respirada. É, tá fazendo bem pra gente, pra Laura, pro Théo. Eles estão gostando bastante dessa viagem. Né, Laura? Sim, eu amo essa viagem. Eu nunca fui aqui. Não,